desafia a gravidade, que cura toda a enfermidade e ainda muda a sua história pra melhor. Quem é ele que ganha todas as batalhas e cujos planos nunca falham e que ainda vem exalta o menor? A natureza obedece às suas ordens, o universo para o som da sua voz. Ninguém consegue desvendar os seus mistérios e ninguém para quando ele vem agir por nós. Mas quem é ele que confunde a medicina e desce lá de cima pra fazer o impossível? Ele é o Deus que eu sirvo, é o Deus incrível. Maravilhoso, grandioso, raiz de Jessé, o adorado, poderoso, autor da nossa fé, a porta de escape, a fonte de água viva, dono do milagre. Deus incrível, inconfundível, invencível, imbatível, o Deus do impossível está aqui neste lugar. Levante a sua mão, comece a adorar, ele está aqui, seu milagre vai chegar. Quando ele age, o mal tem que se render. Ninguém impede o seu agir, muralhas caem ao chão. Ninguém resiste ao poder do dono da unção. Mas quem é ele que dá ordem?